Tá bom, boa tarde, abraço empresada. Últimas horinhas aí da Pretona. Umas promoçãozinhas e sai até o real númerozinho. Mas enfim, não, obrigado pelo carinho, pelo amor, pela confiança. Tamo junto, que Deus, nosso Senhor Aparecido, abençoe todos vocês aí, empresada. Bora que bora em busca dos 5 que nós a gente já tem. Tá bom? Fico com Deus, nossa senhorinha, se cuida aí. E tamo junto sempre, últimas horinhas. Com Deus, com os anjos, tudo de bom. Boa noite, abraço gurizado do YouTube, Tubarãozada de Ouro. Vem hoje aqui. Tá uma rezadinha. Olha como é que tá. Isso. Tô toquinha, belinha. Dá um pole. Como é que tá, né, gurizada? Já tá de noite, domingo hoje, né? Domingão. Nossa senhorinha. Ó, gurizada. Então. Gurizada. Vai visitar o gurizada. Tá gurizada do YouTube Belinho. Minha totoquinha, totoquinha. Totoquinha. Olho, mudão. Gurizada. Nós vamos agora. Vamos ali dentro agora. Senhorinha. Vamos ali dentro agora. Gurizadinha. Santinho agora, hein? Senhorinha. Tá, ela tá cansada? Tá. Tá bom, boa tarde, abraço empresada. Últimas horinhas aí da Pretona. Umas promoçãozinhas e sai até o real númerozinho. Mas enfim, não, obrigado pelo carinho, pelo amor, pela confiança. Tamo junto, que Deus, nosso Senhor Aparecido, abençoe todos vocês aí, gurizada. Bora que bora em busca dos 5 que nós a gente já tem. Tá bom? Fico com Deus, nossa senhorinha, se cuida aí. E tamo junto sempre, últimas horinhas. Com Deus, com os anjos, tudo de bom.